muito bem-vindas para mais uma videoaula e hoje nós iremos fazer uma mobilidade e logo após vamos realizar uma coreografia. Na ginástica rítmica nós chamamos de séries. A nossa série vai ser mãos livres. Por que mãos livres? Porque é só o movimento do nosso corpo, mas também na ginástica rítmica nós temos as séries com os aparelhos, que são a bola, o arco, as massas, as fitas e tem até da corda. Mas esse ano a regra mudou. Agora nós temos só apenas 4 aparelhos nos individuais. Então são o arco, a bola, a fita e as massas. Eu vou deixar o link do vídeo aqui embaixo de uma série de bola e vou deixar também uma série de fita. Uma realizada pela Natália Gaudio e outra realizada pela Bárbara Domingos, que são as duas ginastas atualmente que representam o Brasil nas séries de individuais. Então, hoje nós iremos realizar uma série de mãos livres e lembrando que toda série precisa ter um passo de dança, tem que aparecer 3 elementos corporais, que são um giro, um equilíbrio, um salto. Nós iremos fazer essa série com uma música bem animada. Então, se você quer realizar essa série, fica comigo até o final para aprender. Vamos lá? Mão na cintura, movimente a cabeça de um lado para o outro. Agora para baixo e para cima. Gira para um lado, voltou, gira para o outro. Afasta um pouco os pés, vamos girar os ombros para trás. Agora gira para frente. Cruza as mãos, vamos movimentar o punho de um lado para o outro. Agora vamos girar o tronco de um lado para o outro, lembrando sempre de tirar o calcanhar do pé de trás do chão, tá bom, meninas? Parou, sobe um braço alternado. Agora vamos girar os braços para frente 4 vezes e tocar a mão no chão. 4 vezes para trás e olhar para cima fazendo coluna. Sempre alternando, para frente, desceu, girou para trás e coluna, gira para frente e desceu, gira para trás e coluna. Mão na cintura, gira o quadril para um lado, volta, gira para o outro. Agora nós vamos abraçar a nossa perna alternada à frente. Braço 90, vamos fazer o chute, direita, esquerda, à frente. Agora, lateral, com o joelho virado para cima. Mantém os braços 90, tá bom, meninas? Agora, nós iremos fazer para trás. Olha para frente, tenta apertar o joelho de trás. Muito bem. Agora nós iremos fazer 4 onda A e 4 onda B. Lembrando sempre de fazer o movimento de onda. A cabeça acompanha as mãos. Desce o tronco na frente, desce novamente e subiu. Agora, 4 onda B. Exagera nessa coluna. Muito bem. Agora, vamos alternar o relevé na meia ponta. Sobe os dois juntos, simultâneo. E vamos permanecer no relevé, braço 90, olha para frente. Muito bem, desceu. Agora vamos fazer o elevador. E força 2 vezes, embaixo e levanta.
Um, dois, levanta. Um, dois, levanta. Sempre estendendo o máximo o joelhinho. Permanece. Se você não conseguir ainda encostar toda a mão no chão, pode permanecer até onde você consegue. Mas lembrando sempre de deixar os joelhos bem apertados. Se você já consegue apoiar a mão no chão, você pode deixar a mão para trás. Subiu devagar. Bom, meninas, então vamos iniciar. Começaremos de cabeça baixa, tá? Pés unidos. Uma perninha direita vai estar com o relevé bem alto, tá? E as duas mãozinhas vão estar aqui, certo? Do lado do nosso corpo. Quando a música iniciar, nós vamos fazer esse movimento com as mãos. Um, dois, três, quatro. Até chegar aqui em cima, tá bom? Assim, ó. Um, dois, como a gente estivesse passando, fazendo uma rotação em círculo com as mãos, tá? Vamos lá. Pezinho no relevé, cabeça baixa, iniciou a música e foi com a mão. Um, dois, três, quatro. Aí, vamos pisar e vamos arrastar a perna esquerda, assim. E vamos vir para o lado, tá? Relevé, pisou. A perna do relevé vai pisar para o lado e você vai arrastar a perna esquerda. Arrasta, certo? E a mão, uma vai na cabeça e a outra vai como se fosse empurrar para o lado, certo? Então, vamos fazer assim. Subiu, um, dois, três, quatro, e mão na cabeça como se, ai meu Deus, certo? E vamos fazer com o movimento da perna, vamos lá. Um, dois, três, quatro, arrastou, ai meu Deus. Tudo bem? Então, nós iremos parar na diagonal. Depois, nós iremos fazer a onda A. Então, prepara para fazer a onda A, olha para trás. Fechou e abriu o braço, certo? O próximo movimento vai ser o equilíbrio 180 à frente, que nós aprendemos recentemente. Então, fechou na onda A, prepara a perninha na frente com o pé inteiro, tá? E pegou o equilíbrio, certo? Pra quem ainda não consegue sem apoiar uma mão na parede, você pode fazer um equilíbrio 90, tá? Que é a perninha na altura do quadril, que é sem ajuda. Fechou. E aí nós vamos virar para o lado e vamos ajoelhar. Mas quando a gente vai descer para o chão, nós vamos fazer isso daí com as mãozinhas, ó. Mexe os dedinhos. Descendo os braços, tá? Ajoelhou. Descendo os braços. Depois nós iremos escorregar no espacate, tá? Desce o tronco à frente, vamos fazer um meio giro. Girou, solta a perninha, subiu e vamos parar de joelhos com o bracinho à frente. Aí, nós iremos pisar com a perna direita, tá? Ajoelhada e vamos fazer um chute de penché, assim. E subir. Tudo bem? Vamos lá. Parou de joelho. Braço. Pisou. E chutou, penché. Levantou. Vamos desde o começo. E começou a música. Gira as mãos. Um, dois, três, quatro. Arrastou a perna. Ai, meu Deus. Parou na diagonal. Onda A. Prepara. E finalizou. Equilíbrio. Pisou. E segura. Um, dois, três, quatro. E fechou. Virou de lado, vamos descer, mexe as mãos, ajoelhou, escorrega no espacate, desce o tronco, segura no calcanhar, vamos fazer o meu giro. Girou, solta a perna e levanta o tronco, fechando os joelhos, tá? Flexionando os joelhos, ajoelha, sobe a mão pra frente, pisa com a perna direita e chuta o penché bem alto. E levantou. Nós iremos fazer o giro de... passei. Abri o braço e já prepara na quarta posição para fazer o pivô, certo? Braço redondinho, da mesma perna que tá na frente, o outro estendido. Preparou para fazer o pivô?
fez o giro de passe e finaliza, certo? Vamos fazer uma volta do pivô passe. Aí, nós vamos fazer uma corridinha para trás. Com a mão aqui, vamos empurrar a nossa mão para frente. E nisso, o nosso corpo vai indo para trás. Assim. Empurrou, empurrou, corridinha, corridinha. E chegou bem no cantinho da diagonal, certo? Aqui eu vou tomar esse espaço para mim conseguir fazer o salto. O próximo movimento vai ser o salto. Então, por isso que você pode utilizar essa corridinha pro espaço bem no cantinho para você poder ter um espaço maior para fazer o salto, tudo bem? Então vamos lá, fechou o giro e mãozinha do lado do peito, empurra. Empurrou, empurrou, empurrou e chegou aqui no cantinho, meia ponta, braço 90. Vamos fazer o chassê, certo? E o salto e extensão, vamos lá? E chassê, extensão. Desculpa com esse salto de extensão, porque aqui eu não tenho muito espaço. Mas subam bem alto esse salto, tá? Pra quem ainda tá iniciando, é intermediário, pode fazer um salto corsa, tá bom? Chassê e corsa, certo? Então, depois do salto, nós iremos para o passo de dança. Vou mostrar primeiro o movimento dos pés, certo? Nós iremos fazer assim, ó. Deixa o pezinho bem unido, tá? Nós iremos afastar, dobra o joelho, que está aqui na frente, e volta. E arrastou, e volta, tá? Não é bem um arrastar, é uma tirada pra trás do pé, como se você fosse pisar pra trás, só que aí você não fica, você volta, tá? Vai pra trás, e volta. Vai pra trás, e volta. E as mãos? Uma mão vai ficar na cintura, e a outra vai vir aqui, ó, no nosso, pertinho da nossa boca. Nós iremos estender o braço, ficando assim. E um, voltou. E dois, voltou. Tudo bem? Vamos lá. E um, voltou. E dois, voltou. Certo? Depois, nós iremos fazer esse movimento aqui, ó. Dos pés. Vamos descer, descer, descer. Até ficar de cócoras. Mas aí a gente já vai levantar rapidinho em seguida. E os nossos braços, vamos passar na frente do nosso corpo. Fazendo como se fosse a letra S. Tá bom? Desenhando na nossa frente. Desse jeito, tá? E aí segue junto com o corpo. E desceu, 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 desceu. Chegou embaixo, já levantou. Assim. Mão na cintura de novo. Vamos pisar o pé. E aí vamos mostrar o pé no flex. Depois vamos juntar novamente. E mostrar o outro flex. E esse braço aqui, nós iremos subir ele na altura da nossa orelha e descer. E vamos fazer a mesma coisa com o outro braço, tá bom? Vamos lá? E flex, sobe o braço. Voltou, mão na cintura. Depois, sobe o braço, mostra o flex e volta. Mais uma vez. E mostra o flex e voltou. Troca o braço, mostra o flex e voltou. Vamos lá de novo? E um, e fechou. E dois, e fechou. Depois disso, nós iremos dar um passo pra frente, certo? Dê um passo pra frente e a gente vai virar o corpo. Vira o corpo. Aí a gente vai pisar de novo pra frente e vamos virar o corpo. Certo? Vamos lá? Só o pé primeiro. E pisou, vira o corpo. E pisou, vira o corpo. E aí vamos encaixar o movimento dos braços. Como que vai ser os braços? Pisou, abre aqui, ó, o braço na sua frente. Certo? Ó, pisa, abre o braço e aí já vira o corpo. Tá? Vamos lá? E pisou, virou o corpo. E aí, aqui, na outra virada, as mãos vão na cintura. Pisou e virou. Certo? Simples. Vamos lá? E um, virou. E dois, virou. E aí, depois a gente vai repetir novamente o passo do flex. Subiu, o braço mostra o flex. Troca. Mostra o flex. Volta. Aí, a gente vai fazer esse passo na diagonal. Ó, deixa a perninha de trás estendida, a da frente dobrada. E aí, a gente troca. Mostra a pontinha do pé com a perna estendida. Troca. Dobra da frente, estende de trás. Troca. Mostra a pontinha e as duas estendidas. Os braços. E desceu pra frente, girou o braço, certo? Esse movimento, girando com os punhos fechados, tá? Girou. E aí, quando voltar, sobe, gira em cima. Aí, aqui, a gente vai fazer assim, ó. Parou aqui. Um, dois, três, quatro. Vamos descer a mão pra parar de frente pro outro lado. Certo? Então vamos lá. Pra frente. Um, dois, subiu.
Um, dois. E aí a gente pisa, tá? Com o pé inteiro no chão. Desce a mão fazendo esse movimento. Desce o tronco embaixo. Levantou. Aí a gente vai repetir o movimento com a outra perna. Embaixo, em cima. Tá bom? Vamos mais uma vez. E embaixo e em cima. Certo? Daqui a gente vai fechar e vai fazer com o ombro andando para trás. Direita, esquerda, parou. Para trás. Direita, esquerda, parou. Aí a gente vai parar com a perna direita na frente. Que aí a gente vai subir esse braço. Tam. E aí essa mão vai bater no calcanhar da perna que tá na frente. Bateu. Um, parou. Mão na cintura. Sobe no relevé. E aí esse braço aqui vai fazer assim, ó. Tam. Vai virar a mão, tá? E tam. Cabeça olhando pra mão. Tudo bem? Vamos lá? Vamos descer esse daqui. Vamos lá. E um, subiu dois. E desceu, mexe a mão. Novamente. E um, e dois. E parou, um. E um, dois. E parou, sobe o braço. Calcanhar. Bateu a mão no calcanhar. E um, parou a perna na frente, no relevé, mão na cintura e tchau. Vira a mão. Vamos desde o giro, do passe, até o final. Tudo bem? Vamos lá? Prepara pro giro. E girou, fechou. E empurrou, parou. E chassê, saltou, parou. Virou de frente. E mão na cintura, estica o braço. E abre. Um, voltou, abre. Dois, voltou. E desceu. Um, dois, três, quatro, levantou. Uma vez. E mostra o flex. E voltou. Troca o braço, mostra o flex. E voltou. Vamos ali. Abre na frente. Pisa, girou. Pisa, girou. E novamente. Uma vez. E mostra o flex. E voltou. Troca o braço, mostra o flex. E voltou. Vamos ali. Fez o rolamento dos braços. Pra frente, embaixo, subiu, em cima. Pisou, desce o tronco. Um, dois, três, quatro. E embaixo, girou. E em cima, girou. Parou. E ombro. Um, dois, parou, bateu a mão no calcanhar, pisa, mão na cintura, girou o braço, pose final. Vamos na música? Vamos. Penso que um sonho così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare, oh, oh, cantare, oh, oh, nel blu, dipinto di blu, felice di stare. Então, meninas, eu espero que vocês tenham amado fazer essa coreografia junto comigo. Eu espero vocês até a próxima videoaula. Um beijo, fiquem com Deus!